gente, nós estamos no Lounge Tremendão para mostrar para vocês o início de um projeto, se Deus quiser, vai perdurar. Muito bacana a iniciativa aqui do Theo Cancelo e Hugo Castro Alves. Parabéns pela iniciativa. Olha, arte por toda parte. Muito bacana. Vocês convidaram amigos, músicos também, todos estão aqui voluntariamente. E a entrada é uma doação também voluntária para o Instituto Braille. Bacana a iniciativa, parabéns. É isso aí, a gente se uniu, um coletivo de artistas, para tentar transformar a nossa sociedade. Com pequenos gestos e com grandes ações, a gente consegue chegar no nosso objetivo. E além disso, uma exposição, comidas típicas, o que mais? Várias ações em conjunto, é isso? É, inicialmente a gente sempre faz trabalhos musicais, mas já que é um trabalho social que envolve tanta coisa, por que não chamar outros artistas e fazer um trabalho multicultural? Então, por ser da arte, a gente é amigo de muita gente, então a gente chamou um ator, a gente chamou um fotógrafo, que é o Marcos Cabaleiro, para expor, a gente chamou uma dançarina que infelizmente não veio por problemas de saúde, bazar de artesanato e algumas luminárias artesanais também muito interessantes que o rapaz está expondo aqui. E o mais importante, deu espaço aqui para os dirigentes aí, colaboradores do Instituto Braille, divulgar a instituição, falaram no palco, deram seu recado, acho que isso é muito importante. Com certeza, é uma instituição que não tem tanto apoio e a nossa ideia com o projeto é pegar o que arrecadou e realizar um mutirão lá. Então, não é o artista só doar o seu tempo aqui, doar a sua arte, mas o artista meter a mão mesmo e transformar a sociedade, ir lá pintar, melhorar a situação da instituição. Mas a ideia é que esse evento aconteça periodicamente. Qual vai ser a periodicidade? Mensal. Mensal. Mas a gente está planejando outras ações, como levar música para a periferia, ocupar os espaços públicos, as praças, criar um website e um web programa onde a gente fale sobre cultura, fale sobre ação social. Essa é a nossa ideia. Eu quero agradecer ao Tremendão, especialmente a pessoa do Ivo, que nos abriu a casa, nos abriu o espaço e está confiando no projeto com a gente. Ivo é amigo querido, parabéns. Aliás, ele criou esse espaço para isso. Lógico, tem as celebrações, aniversários, casamentos, mas ele sempre abriu esse espaço para a arte, para a cultura. Acho que é uma bela iniciativa. Bom, gente, parabéns para vocês. Eu quero que vocês nos avisem, né, para divulgar no programa a próxima data, para que mais pessoas tenham esse privilégio. Como eu falei, música de altíssima qualidade, são músicos, cantores aqui da região que têm que ser prestigiados. E uma ação social, ajudando sempre, vocês vão mudar a cada edição uma instituição. Isso, a ideia é cada mês ter uma instituição e procurar as instituições que não têm tanto apoio. Não adianta a gente ir em instituições que já têm apoio, que estão bem... Grande visibilidade. É, vamos pegar as pequenas que estão precisando ser trabalhadas e vamos ajudar essas pessoas. Costa Ramos, abrindo espaço aqui, o Lounge Tremendão, para receber mais um evento sociocultural bárbaro. Olha, todos estão aqui emprestando seu talento gentilmente em prol de uma boa causa, Instituto Braille, e promovendo essa ação, reunindo música de qualidade, músicos, cantores da região, e aqui a sessão do Lounge Tremendão pelo Ivo. Show, Ivo, parabéns aí pela iniciativa, muito bacana. Obrigado, João, por estar sempre comigo, sempre incentivando. Eu sempre falei que as portas estão sempre abertas para arte, cultura, esporte. E tudo que vier da cidade, eu estou sempre ajudando, tentando apoiar e fazendo esse espetáculo bonito aí para vocês. Ah, e além do espaço ser ocupado para esse movimento de arte, ele também é ocupado para celebrações, aniversários, casamentos, festas corporativas. Muito procurado, graças a Deus, né, Ivo? É, a gente faz bastante casamento, bastante festa de 15 anos, corporativo. No segundo semestre vamos voltar com as festas, mais a roda de samba, daí voltar e outros eventos. Lotava, fazia a fila na porta. Sim, sim, agora pro final do ano a gente deve retornar, mas o foco agora são os casamentos, as festas, né, de debutantes, os corporativos e incentivar a parte cultural. Acho que foi uma excelente ideia, o espaço é generoso, moderno, né?
Inclusive aqui foi gravado um comercial de TV e tinha o Malvino Salvador como estrela do comercial. Eu fiquei impressionado com a estrutura, os caminhões aí na porta e tal. Eles escolheram essa locação para gravar o filme. Isso, isso. A vantagem do espaço é que ele é muito versátil, né, João? É. Você abriga qualquer tipo de evento, que ele tem vários módulos para você aproveitar. E o pessoal curte bastante, né, as festas, tudo. Eu tô feliz por você estar sempre prestigiando também. Um sucesso, né? Meu coração tropical batirá esse gelo irá. Como garrafa de náufragos e as rosas partindo o ar. Gente, olha ela, Didi Gomes. Essa mulher é demais. A gente acompanha aí pela Noite Santista. E ela arrebenta, arrebenta, tem fiéis seguidores. Vocês sabem que ela foi a intérprete da Escola de Samba Vai Vai, em homenagem a Elis, né? Isso. E a partir daí surgiu um convite para você fazer um tributo a Elis. Exato. E vai acontecer em Santos? Sim. Depois do campeonato, em 2015, nós ganhamos, homenageando ela, nossa diva maior. Eu tive várias portas abertas através do Vai Vai, através do Raul Gil, na qual participei, Máquina da Fama. E aí o produtor me convidou para estar fazendo um tributo. Isso foi um ano de conversação. E acabei que eu falei, não, eu vou fazer até em forma de agradecimento. Porque, legal. Espiritualmente falando, acho que ela abriu vários caminhos. Eu estou muito agradecida, estou fazendo. E desde o início da sua carreira, as pessoas achavam que você tinha essa, sim, semelhança vocal? As pessoas acham, mas eu não. É. Eu não acho. Ah, mas eu fico muito honrada, porque eu, comparada à maior cantora de todos os tempos, não é qualquer um, né? Então eu agradeço imensamente. Bom, e é show você estar participando hoje desse projeto bacana. Projeto sociocultural, né? Cultural e social. Bárbaro isso, né? Bárbaro. Eu fiquei contente com o convite dos meninos, né? Por terem me convidado a fazer esse show, arrecadando fundos para vários institutos. Aqui é o começo, virão vários. Eu espero estar em todos, se Deus quiser. Legal. Eu estou muito feliz de estar aqui. Não ser um samba com nada demais, não ser um samba tonto pra frente e pra trás. Vai ter que se virar pra poder se livrar da influência do jazz. Olha só, Kika Will Cox, Sandra Via Valente, uma honra poder participar de um projeto como esse. Eu estou super feliz de você ter vindo prestigiar o nosso evento, poder mostrar no seu programa que tem uma ótima audiência. Então, eu estou super feliz, sempre faço parte desses projetos, sempre que eu posso, procuro usar a arte para ajudar, né, para fazer projetos voluntários. Esse é mais um projeto voluntário que eu faço, essa é a primeira edição. A ideia é abranger várias instituições das formas que forem possíveis, né? Arrecadar fundos para que possam fazer reformas ou comprar alguma coisa que precisem. E tudo através da arte, através da música. A gente está contando com várias pessoas que estão apoiando. O Ivo aqui do Tremendão, que de primeira aceitou a proposta. E aí o Théo mobilizou todos os artistas, enfim. Estamos aí fazendo essa noite maravilhosa, tentando agregar a arte, a cultura, o trabalho voluntário. E a gente gostaria que isso fosse divulgado para que as pessoas viessem, comparecessem e ajudassem como podem, né? Porque aqui a gente não cobra ingresso, as pessoas dão uma doação como podem para poder ajudar. Kika, quantos anos você toca na noite? Você canta na noite? 20 anos esse ano. 20 anos. E além disso, você é professora, fonoaudióloga? Professora de canto, fonoaudióloga. Agora vou me formar em psicopedagogia. Me formei em publicidade também. Nossa, ela não para, não para. Aliás, Nas horas vagas. Olha, o Sandro Valente é produtor cultural. Queria que você falasse pra gente das próximas grandes atrações. Aliás, ele tem trazido grandes shows aqui pra nossa cidade. Muito bacana. Ô, João, então, em primeiro lugar eu quero agradecer a sua presença aqui no evento, prestigiar o pessoal da arte, iniciativa do Theo, tá ajudando lá do pessoal do Braille, muito bacana. Serão vários eventos. Quero agradecer primeiro isso, que é o mais importante. Os eventos, na verdade, não são meus, né? Eles são para a cidade. Ele tem o dia 25 agora, no Coliseu João Bosco. Dia 23, o Acordo do Som. Tem Marcela Tavares, que é um fenômeno do YouTube. Tem Oscar Filho.
tem Sidney Magal, Fábio Júnior em agosto, Zeca Pagodinho em setembro. Opa. E tem a melhor, Marisa Monte, no segundo semestre. A gente fica aqui no Lounge Tremendão, ouvindo aqui Arte para Todos. Vamos ouvir agora a Kika Wilcox, fechando a noite. Fique certo quando o nosso amor te espera, logo o sonho se desespera e se esconde na serra. Se arrisca no pão.